já entendi tudo, viu? Tu vai ficar me devendo uma. Vai lá. É, boa sorte. Maria, vem cá comigo. Mas pra onde? Ali do ladinho, eu vou resolver essa desgraça que teu pai fez na tua cara. Fica os dois aí. Quietinho, sem rosnar. Vem, Maria, vamos rapidinho. Vai demorar mais do que eu imaginei, vai, poprosear. Eu devia te matar! Então mata. Olha que eu mato mesmo. É, posso escolher. Escolher o quê? É se eu morro de faca ou de tiro. Eu acho melhor é de tiro. Acho tão chique. Adoro filme do faroeste. É pena que o índio sempre leva pior. Então tu quer mesmo morrer? Assim, querer... Eu não quero, mas já que vai me matar... Prefere na bala. Isso, uma bala aqui, ó. É bem no coração que é mais rápido. Olha que eu mato mesmo. Essa conversa tá cansando. É, mata logo de uma vez. Mas não vai querer dizer nada. Nem um último pedido. Mas você vai me matar, ela não vai. Eu já tô ficando nervoso. Ei, não vai me matar? Não! É, mas por quê? Por quê? É porque eu sou um frouxo, eu não mato nada, nem uma barata. Era tudo mentira. O quê? Tu era um frouxo mesmo? É, sabe o que é? Essa história de cangaceiro perigoso, eu inventei só pra ver se alguém casava com a minha filha. Nenhum homem quer casar com ela e a tadinha vai ficar pra titia. Desse jeito você mata qualquer um de susto. Desculpa, meu filho, eu não fiz por mal. Olha, é tudo bem. É mentira por mim. Eu também, eu não sou esse terror. Eu já tava pensando não, viu? Ah, é? Esse Zé das Batalhas foi a Matilde que inventou para salvar a minha pele. Mas eu não vou dizer que eu não mato a barata, porque eu mato sim. Mato e muitas. E essa é a minha profissão de verdade. Apenas um matador de baratas. O Zé das Baratas. Tá emocionado. É, tá chorando de emoção. Eu tenho uma surpresa pra você. Maioca que eu já tive, não pode ser. Ai, depois você me conta. Fecha o olho. Ai, não sei por quê, mulher. Vire pra mim. Dê um passo pra frente. Ai, meu Deus do céu. Pare aí. Um passo pra trás. Ai, vai logo, mulher. Um passo pra frente. Ai. Tá com o olho fechado. Fechados. Bem fechado. Fechadíssimos. Fechadinho. Fechados demais, vai logo. Pode abrir. Ela não é bonita? Muito! É a Maria Feia! Onde? Aí, homem! Não, não pode ser! Ela ficava parecendo um dragão por causa da maquilagem que o pai fazia! Mas ela é linda! Linda! Então? Então, é amanhã que eu vou me casar! Então tu vai mesmo se casar com a minha filha? Sem falta! E qual que era a surpresa que você tinha pra mim? É, nada que parece. Ei, não é cangaceiro coisa nenhuma. Apenas inventou essa história para casar a Maria Feia. Que de feia não tem nada e vai ser mesmo a minha mulher. É, eu espero que esse teu amor seja tão grande pra ser maior do que todas as provações que você tem que passar, né? Ou você já esqueceu do mijo de cavalo? É, moça, pra falar a verdade, era só café com pimenta. E trabalha a vida toda quebrando pedra. Isso aí não vai precisar também, não. Eu sou remediado. Remediado? É quanto assim de remediação? Ah, só para ter uma vida mais ou menos. Tem umas 10 fazendas, 5 mil cabeças de gado e 20 casas de aluguel. Ai, assim até que vai ficar fácil ter uns 20 filhos. Não, a gente faz um abatimento de 18 e só 2 filhos tá bom. Não, não carece. É, com a mulher tão bonita, mas tão bonita como essa, esse número só tem de aumentar. Ô Zé, isso serve é pra tu aprender. Mas aprender o quê? Ué, o que todo homem aqui devia saber. Tu sabe? Não existe mulher feia, gente. O que existe é mulher judiada. É mulher que não acredita nela mesma. É mulher que fica escutando blá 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 dos outros. A mulher, ela tem que ser por ela. Fazer por ela. Vestir o que quiser e onde quiser. Fazer o curso, o trabalho que ela quiser. Entenderam? Uhum. E agora,
Vamos tocar a vida pra frente, porque ela é muito curta pra gente ficar aqui parado no blá blá blá, tá certo? E pra comemorar esse casamento, vamos dançar um forró? Ah, oh, coisa boa! Demorou. Vamos dançar um forró! Vamos! Ministério de Cultura, tá? Queria agradecer muito a participação mais do que especial do que o Tom, intérprete. Agradecer a todos vocês, muito, muito obrigada. Eu queria saber, a mãe do Renan tá aqui? Não, mas tem parente, tia. Tem parente? Primas, avisa irmãs. Pra ela que ela é uma fofeza na vida, porque ela ajudou demais com figurino, mandando coisa. Muito obrigada. É isso, gente. Obrigada, obrigada. Obrigado, galera. Obrigado. Quarta-feira na feira tem de novo, lá no calçadão da 15, às 8 horas da noite. Quarta-feira, tá? Chama a família, os amigos, irmãos, cachorro, papagaio, periquito, quem gostou, animais, convida os amigos. Quem não gostou, convida os inimigos.